Achou uma Ela tá em bomba? cima, né? Sei, eu tô aqui do lado, eu acho. Ah, tá aqui Ah, tá comigo. aqui em cima. Sim. Faltam 10 segundos. 5 segundos. O desativador foi protegido novamente. Vá até a localização da bomba e desative-a. Aonde que a gente fica, filho? Aonde que é? Em cima? Ei, cara do lado de fora já, hein? Desativador está seguro agora. William, vou abrir ali, ó. Cuidado, Fernando. Ele me matou. Você que abriu ali. Oi, William. Você que abriu? Ele matou. Aliados eliminaram as forças inimigas. A hora que você abriu, ele me viu, cara. Então, eu falei, eu vou abrir aqui, William. Bem no cantinho onde você tava, que era pra você olhar mesmo, entendeu? Eu não vi. Peido. Tá com meu celular, amor? Tá? Ixi. Tô com uma de fome. Tava, o banheiro deu uma melhorada na hora que o banheiro, mano. Instalando arame farpado. Inimiga controlada. Sai agora mesmo. Ah, errei esse tiro nela, velho. Demorei muito. A Ashe já tá lá dentro, cara. Ó, o Buck e a Ribana tá aqui. Boa, caralho, esquilo. Ó, a Ashe vai entrar, William. É, matou, eu tava acertando ela, ó. Ó lá, acertei ela várias vezes, mano. Ele foi entrar, vai.
Ó, Ash, ó. Marquei ela. Puta. Resta um último agente aliado. Eu tenho que ter matado a Ashe. Olha que subindo. Resta um. Boa, caralho. Ela tá plantando. Tá não, ela tá na escada. Não, ela saiu da escada. Ali, ponta da arma tá aqui. Na escada de novo. Desceu. Deu a volta. Eu acho. Porra, moleque! Hã? Ela caiu alguma armadilha. Caiu na Frost. Jogar de slab. Caralho, eu joguei uma câmera da hora, mano. Aproveitar das. Devia ter feito ao contrário, mano. Ido pela janela. Eu pego dois. Saí pela porta, mano. Eu afilei, eu vi a Ashe entrar. Só que eu não sei fazer aquele esqueminha de pôr a cabeça, tá ligado? Você precisa utilizar seu drone pra localizar as bombas. Eu vi, eu falei, a roupa tá esquemando lá. Ela meteu bala em mim. Ó, o Valk vai. Tá no mesmo lugar. Ah, tá no. Fudeu, tem Frost. Cuidado pra quando for pular nas janelas e tal. Faltam 10 segundos. Ah, já vi que ela colocou uma câmera. Vou jogar uma fora, mano. Ela jogou uma. O ativador foi recuperado. Vá até a localização da bomba e desative-a. Vim do lado de fora. Todo do lado de fora, cuidado. Atrás de mim! Ai, meu drone. Nossa, William, você já tá aí. Ó, William, ó, William. Ó, marquei, atira contra a parede. Aonde?
não mando papo. Resta um agente das forças inimigas. Quem tá com o desativador, cara? Você deve recuperar o desativador. Uilha, caralho. Do desativador. O desativador está seguro agora. Vai, William, corre pra sala. Restam 5 segundos. Caralho, William, porra. Quase, mano. Pô, eu ia matar o cara, velho. Não, velho, você tava com o desativador, velho. Corre pra sala. Não tava comigo no outro, mano. Tava com o cara que tava com você. Você é louco, você passou por mim, eu velho. Um desativador. Eu passei em cima do cara morto que peguei. Ah, então, é o que eu falei, corre pra sala, que era pra você pegar, mano. Ah, então, eu peguei, eu fui pegar. Não, oh, ufa, o cara ainda bem, lá atrás. Se eu levantasse, ele atirava em mim. Então, entendeu? Mano, eu falei, puta, então, eu agora foi. Quando falou 15 minutos, eu tava do lado do desativador. Quando falou falta 15, que subiu todo mundo, eu peguei o desativador e corri, caralho. Mano, que então, sorte, velho, por segundos. Mas você ia conseguir plantar? Que eu não vi barulho. Ia plantando, já. Ah, tá, não. Depois você entrou na sala e começou a plantar, já era. Foda que eu atirei em dois, mano, duas vezes, pode vir e derrubar. Mano, que susto, velho. Não sai, velho. Hã? Cara, não sai, não. A minha sombra. Os inimigos localizaram uma bomba, planejar defesa de acordo. Não, é S me deu só. Posicionando ali, farpado. Meu Deus, velho, que isso? Derrei a câmera, velho. Ah, velho. De cima, Ash. Vou te detectar se continuar nessa zona. Ela vai entrar aqui. Ó, o termite. Ô, William, ela tá em cima, velho. Vai subindo escada, olhando. Devagar, devagar, devagar. É. Ó, a direita, a direita. Porra, William. Ai, caralho. Seu headset não tá funcionando, não, mano. Ah, ruim pra porra. Puta que pariu. Puta, eu devia ter jogado uma C4, hein? Boa, caralho, velho. Resta um agente inimigo. Eles acharam uma bomba. Você sabe o que fazer. Vai, caralho. Porra, velho. Nossa. E sim. Ah, importante, né? Importante é ganhar, velho. Depois chama aí, seus viados. Demorou. Oi, tia! Valeu, rapaziada. Jogou muito, velho. Jogaram muito aí, hein, turma. É nóis, mano. Valeu. Thank you.
We some all stars, we some capitan, we some winners, we go so hard, never giving in to no critics. I can do it, I knew it all. I said I can do it, I knew it all. We some MVPs, we the state champs, getting scouted, I believe in me. Never really care, no doubters, I can do it.